A TV Surdo ofereceu uma cadeira de rodas a uma jovem residente no bairro Patrice Lumumba, para a alegria e emoção de todos. Obrigada, continua ajudando. A cadeira vai lhe ajudar bastante, vai lhe ajudar muito. Há muita coisa que ela não conseguia fazer por falta de meio. Ela não pode ir duas vezes ao mercado porque... Para andar é difícil, mas assim, com a cadeira, tem uma sociedade que ela vai poder sair, comprar certas coisas, sim. Delfina António tem 25 anos de idade. Nasceu com deficiência, mas a família só se apercebeu passados 5 meses. O pescoço da menina não ficava seguro, que nem a outra qualquer criança. Foi a partir desse momento quando vimos que ela então tem uma deficiência. Ela frequenta a 11ª classe na Escola Secundária Josina Machel. Sonhava cursar arquitetura, mas as condições de aprendizagem não favorecem. Mesmo assim, não desiste da escola. Ela não deu fazer arquitetura, mas por causa da mão, não vou fazer. Mudei, vou fazer com tudo um negócio. Para Souza Camangueira, diretor-geral da TV Surdo, este é um presente que vai ajudar Delfina a ultrapassar barreiras. Este apoio é um presente, pelo qual damos os nossos parabéns. Esperamos que ele elimine certas barreiras e dificuldades. Estamos muito felizes por ter dado este apoio que vai ajudar na locomoção. Em paralelo, a TV Surdo organizou palestras sobre higiene menstrual em algumas escolas da cidade de Maputo, tendo oferecido pensos higiênicos às raparigas surdas.